Hola, hola, aquaseguidores. Muy buenas tardes. Esta tarde de lunes calurosa aquí en Mérida y Yucatán. Aquí con nuestro invitado, el doctor Plácido. Doctor, por favor, ¿será que me puede apagar un ratito el micrófono? Gracias. Ahí está. Perdón. Hola, hola, mira. Já tem muita gente já mandando saludo desde a tarde, hein, doutor? Tens muita popularidade. Um montão de gente me escreveu dizendo que padre que usted, que tu invitou a Plácido, que padre que vão falar de um tema super recente e super inovador para a aquicultura, que é balanço iônico. Mira, Ulisses Jaime de Peru te manda saludo. Márcio Nunes. Boa noite, Plácido. Sucesso, amigo. Martín Guerrero también está aquí. Martín, no es, es solo entrar que vas a accesar aquí la charla. Miguel Ángel, nuestro acuaseguidor ha sido acá, dijo que el tema es muy interesante. Fernando Lima dijo que es su fan. Fernando dijo que es su fan. Fernando es un gran amigo que conocí en un grupo de Telegram, donde hablamos solo de acuacultura. Santísima Trinidad, saludos, muchísimos saludos. ¿Cómo están? Espero que todos muy bien. Seguimos en aislamiento social. Imagino que Plácido también, ya hablé con él antes. Seguimos igual. Santísima Trinidad desde Tabasco, México. Rodrigo Baldín, San Luis presente, mira. Debe ser conocidos de Plácido. Mucha gente aquí, Plácido, que te conoce ya entrando. Vamos a esperar un poquito más para que empecemos nuestra charla de hoy. Que fíjate que es un tema que mucha gente me estuvo escribiendo, solicitando. Un tema, como he comentado, ¿no? Bastante solicitado. Y es un tema innovador y muy reciente dentro de los sistemas acuícolas. Muy reciente comparado con los sistemas tradicionales, ¿sí? Sin embargo, ya algunos años que se está haciendo investigación, se está aplicando ya en la industria el balance iónico en cultivo de camarón Litopneus anamé. Mira, Vanessa Souza Pires te manda saludos. Parabéns y suceso, Plácido. Ahí te manda saludos. Por cierto, hay que felicitar aquí a Plácido porque hace un par de días él se tituló a doctor. Parabéns, felicidades. Está un doctor novecito. Muy bien. Sí, mira, ya va llegando la gente, he pasado algunos minutos. Aquí todos van llegando a escuchar esa charla de hoy. ¿Qué será, nuestros queridos acuaseguidores? Sobre el equilibrio iónico, o en español sería el balance iónico en el cultivo de camarón Litopneus anamé. La charla de hoy será en portugués. Lo estoy haciendo esta introducción en español. Sin embargo, vamos a hablar en portugués con Plácido, con el doctor Plácido, ¿sí? Y aquí vamos a hacer una serie de preguntas acerca, ¿no?, de ese tema, ¿sí?, bastante importante dentro del cultivo de camarón en aguas interiores, ¿sí? Y Plácido tiene mucha experiencia en el tema, ¿sí?, y nos va aquí a aclarar una serie de cuestionamientos que mucha gente se hace, ¿no?, cuando quiere producir camarón en un sistema, ¿no?, de baja salinidad. Y él va a explicar también la diferencia ahí de algunos conceptos, ¿no?, que tenemos equivocados. Ustedes no lo pueden perder, la charla de hoy con el doctor Plácido. Aquí, mira, Luis Enrique Souza Salgado, Asociación de Camarón Amigos, presente. Parabéns, Plácido Moura. Mira, te mandando saludos. Plácido, tenemos aquí bastante audiencia, ¿sí? Ya pasaron prácticamente 5 minutitos. Yo creo que ya voy a presentar a ustedes, a los seguidores, nuestro invitado de hoy. Hoy tenemos aquí, ¿no?, como invitado de honor, el doctor Plácido Suárez de Moura, que es ingeniero pesquero y doctor en acuacultura, como lo comenté, por la Universidad Federal de Río Grande, en el mismo lugar que titulé también en la maestría. El doctor Plácido, él brinda asistencia técnica en granjas de producción de Litopneus anamé desde 2012 en Brasil. También ha desarrollado trabajos
¿no? Cuyo objetivo es intensificar los sistemas cerrados mediante tratamientos de fluentes y también utilizando, reutilizando el agua de cultivo, ¿no? Él ahorita se dedica sobre todo a producción de banamé en aguas de baja salinidad y con a producción también con aguas a través de del proceso de salinización artificial. Y el enfoque de él justamente es en el equilibrio iónico, ¿sí? Y el tema que vamos a platicar hoy con Plácido es equilibrio iónico en el cultivo del camarón litopneus anamé. Ya falei demais. Ahora voy a pasar las palabras a nuestro convidado de honra aquí. Oh, mudei já o acento, o sotaque, já vou para o português. Com o sotaque do sul do Brasil. Vamos lá, Plácido. Por favor, fala um pouquinho para a gente da sua trajetória na aquacultura. Queremos conhecer um pouquinho da sua trajetória, da sua história. E muito obrigada por aceitar o convite. Boa noite no Brasil, né? Desde já eu agradeço ao convite, Adri. Foi uma honra participar dessa live e poder esclarecer um pouco do conhecimento que eu tenho a respeito dessa área e ajudar as pessoas através dessa ferramenta nessa fase tão difícil que é esse problema biológico que está acontecendo no Brasil, no mundo todo, a gente poder continuar divulgando conhecimento de alguma forma e levar isso a cada casa, né? Então, desde já agradeço ao convite. Você quer que eu fale um pouco sobre a minha história, não é isso? Na cultura. Exato. Conta um pouquinho da sua história para quem ainda não te conhece. Como começou tudo? Aonde começou? E onde saiu esse gosto pela aquacultura? Conta para gente. Bem, eu sou nascido numa cidade do interior do estado do Ceará, na região nordeste do Brasil, e me graduei em engenharia de pesca na Universidade Federal do Ceará, que fica na capital do estado. Eu terminei a minha graduação, entrei em 2005 na graduação, me concluí a graduação em 2010. Em seguida, já entrei no mestrado de engenharia de pesca também, na mesma instituição. Então, o meu mestrado eu trabalhei com tratamentos de efluente e eu sempre tive uma linha de pesquisa ligada a tratamento de água e qualidade de água. E lá eu conheci os cultivos de camarão e de peixes, na época da minha graduação. E logo com a conclusão do meu mestrado, do caso, eu fui convidado a trabalhar dentro de uma fazenda de sistema semi-intensivo de cultivo de camarão. Uma fazenda bem grande, diga-se a respeito. E nessa fase, eu fui convidado para fazer um curso, esse curso aqui da FURG, né? Curso de cultivo de camarões bioflocos, e a partir do ponto que eu conheci esse curso da Universidade Federal do Rio Grande, onde esclareci muitas dúvidas e aprendi muito ao respeito de cultivo de camarão em sistema biofloco, eu meio que me apaixonei pela instituição e pelo grupo, e 2 anos depois eu estava aqui já. Então, eu hoje, quer dizer, concluí o doutorado agora em aquacultura pela Universidade Federal do Rio Grande, e eu acho que é isso, basicamente. E aqui eu trabalhei com cultivo de camarão em baixa salinidade, balanço iônico, salga artificial, tudo que tem a ver com essa área. Excelente. Ó, antes de começar as perguntas, você pode apagar o microfone? Perdão. Sim. Antes de começar as perguntas, o Gabriel, que é nosso amigo em comum, ele falou, se você não contar a história do Uno Branco, é porque você não está contando a sua história verdadeira. Logo, você tem que contar aqui para os aquaseguidores que história é essa do Uno Branco, hein? Está
Estamos curiosos para saber qual é essa história. Logo você me conta. Eu acho que o Uno Branco tinha tanta história, Adri, que eu nem lembro qual foi a que eu contei para o Gabriel. Mas esse carro tinha um apelido muito carinhoso para a aquacultura. Era o chamado Mancha Branca. Olha só, Então, olha só. ele não era muito bem-vindo nas fazendas, digamos assim. Gostei do nome, mais ou menos, né? Interessante. Vamos lá. É uma pergunta para a gente começar aqui o nosso bate-papo. Eu gostaria de saber a sua opinião, por que o cultivo do camarão, né, enfocado no Vanamei, nos últimos anos, ele tem mudado para águas interiores? Por que esse cultivo cresceu tanto, né? Cultivo de Vanamei em águas interiores. Por que você acha que ele se tornou cada vez mais popular? Ou está se tornando cada vez mais popular? Qual a sua opinião a respeito? Adri, basicamente por causa. A primeira coisa que eu posso falar a respeito disso é a espécie que é cultivada. O Vanamei, eu gosto de brincar falando que ele é um osmorregulador profissional, enquanto que muitos dos crustáceos são mais amadores no processo de osmorregulação. Você tem cultivos de Vanamei em salinidades que variam de 0,5 até 40 de salinidade. Então, esses cultivos se desenvolveram para a região interior porque basicamente as pessoas descobriram que o camarão marinho era capaz de crescer bem em baixa salinidade. E crescer bem, crescer de forma, digamos assim, economicamente viável. Então, outros fatores que levaram à interiorização foi doenças que só existiam antigamente nas salinidades maiores, principalmente pela ausência de vetores, que eram crustáceos também nas baixas salinidades. Quer dizer, em baixa salinidade não haviam organismos similares ao Vanamei que poderiam transmitir a doença, as principais doenças de camarão. Mas isso mudou, com o tempo mudou. Outros fatores que levaram a essa interiorização foi os custos com terra. As terras em áreas interiores têm um custo inferior, porque não dá tanta especulação imobiliária em cima das áreas, como as áreas litorâneas têm. Existem fatores quanto à aproximação de mercados consumidores. É outro fator que fez o pessoal interiorizar o cultivo de camarão. As fazendas hoje podem estar do lado do centro, do principal centro consumidor. Então, questões de logística, mas é basicamente isso. O principal ponto é a capacidade que o organismo teve de crescer bem em baixa salinidade. E principalmente em zonas, aquela questão do custo que eu falei para você pelo metro quadrado, o custo é muito mais reduzido quando a região onde você quer desenvolver a aquacultura, ela tem uma água que é imprópria para outros usos. Digamos, em muitas áreas que foi desenvolvido a castricultura em águas interiores, as águas eram salinizadas. Então, eram águas impróprias para irrigação ou de sedentação humana, para as pessoas beberem, né? Então, basicamente é isso. Excelente, excelente. E pode apagar um pouquinho o microfone? Está, obrigada. Baseado nisso que você nos comenta, de essa popularidade da produção do Vanamei em águas interiores, devido à logística, devido a vários temas. Das doenças não se proliferarem tanto em águas com menor salinidade.
Eu te faço uma pergunta que sempre me fazem também nas conferências, nos meus cursos, né? Qual seria o requerimento básico, plástico, mínimo, não, para cultivar uva na MEI e uma água de baixa salinidade? Adri, isso é um assunto que há muita divergência entre os dados. O que eu posso te falar é que, primeiramente, para a gente falar sobre cultivo de camarão em áreas interiores, a gente tem que contextualizar algumas coisas. Há uma falha, porque é um assunto novo. Isso é normal. Há uma falha em conceituação, definir o que são cada coisa. Então, primeiramente, quando a gente vai falar o requisito mínimo, a gente começa a sair do parâmetro de salinidade. Que existem cultivos com salinidade de 0,5, enquanto que a salinidade do mar é 35. Existem esses cultivos em salinidades baixíssimas, e para esses cultivos, alguns mínimos devem ser respeitados. Então, digamos, níveis de potássio acima de 1 miligrama por litro, nível de cálcio acima de 70 miligramas por litro, se eu não me engano. Então, existem vários mínimos atribuídos a isso, mas existem alguns parâmetros que são indispensáveis, e um deles é a alcalinidade da água e dureza. Você pode diminuir a salinidade da água do mar até 1 e cultivar camarão, mas respeitando todos os íons ficando em concentrações mínimas. No entanto, a alcalinidade, que é basicamente a concentração dos bicarbonatos, e a dureza, que é o que está associado diretamente ao cálcio e ao magnésio, deve ser no mínimo 100 miligramas por litro. Entre 75 e 100 miligramas por litro, o mínimo que você poderia ter esses cultivos. Então, quando eu falei a questão da conceituação, a gente tem que definir algumas coisas. Cultivos em baixa salinidade. Houve uma época que foi necessário definir tudo isso. Então, tem um grande pesquisador mundial, que eu acho que todo mundo que está na aquacultura estuda sobre esse professor, professor Boyd, definiu em baixa salinidade qualquer cultivo de camarão que tem no máximo salinidade 10. Então, isso foi definido como o que é baixa salinidade para camarão. No entanto, existem cultivos em salinidades bem menores que essa, que são, digamos, águas oligoalinas, são águas com salinidade no máximo 5. Então, aí vem o primeiro conceito. Hoje, a cultura de camarão em água interior, ela é separada em cultivos que são feitos em baixa salinidade, todos eles, mas tem cultivos que são feitos em águas oligoalinas interiores, naturais. Digamos assim, muitos cultivos do México e no Brasil, na região Nordeste, são feitos em águas com salinidade de 1, 0,5, 1,5 no máximo, mas são águas naturalmente salinizadas. Então, são águas interiores também, só que são naturalmente salinizadas. E existem os cultivos interiores que são feitos, que hoje se confundem com cultivos intensivos também, que são os que são feitos em águas interiores, mas são feitos com salga artificial. Então, esses cultivos com salga artificial já têm, no mínimo, essa salinidade mínima, que é 10. Então, há dois principais sistemas de cultivo quando você fala em baixa salinidade. Excelente. E aqui, comentando um pouco do tema, comentávamos um pouco antes, numa reunião que eu tive com Plácido,
da característica da água da Península de Yucatán, que é onde eu moro hoje, que tem o 0,5 de salinidade, só que ninguém acredita, mas eu posso comprovar. Tenho mais de 350 miligramas por litro de alcalinidade. 0,5 de salinidade, mais de 350 de alcalinidade. E a dureza, não lembro de memória, só que é altíssima, altíssima classe. E isso é uma característica normal do Nordeste do Brasil também. Então, quando os cultivos se desenvolveram na região Nordeste do Brasil, o Giovanni da Cocoteiro Brasil até me questionou sobre isso. O Ele tá Vanamei, aqui te escutando, ó. eu sei disso. Ele até perguntou se os cultivos de camarão em sistema de bioflocos eles se anteciparam nas áreas interiores, principalmente essas de baixa salinidade. Porque há essa condição propícia para cultivos de camarões em sistemas semi-intensivos, até intensivos também, mas não super intensivo. Então, esses cultivos nessas zonas, com certeza no México e o Brasil é bem parecido em relação a isso, foram feitos com baixíssima tecnificação. Digamos, um produtor tinha uma área, a pessoa tinha uma área e ela viu que dava para cultivar camarão e cultivou o camarão porque o animal se desenvolvia bem nessas águas. Mas muitas dessas áreas desenvolveram com baixíssima tecnificação, baixíssima conceituação científica, digamos assim. E com a ampliação dessas áreas, aquela coisa que eu lhe falei, os conceitos foram um pouco misturados. Então, se o produtor colocava 30, 50 animais num metro quadrado, ele foi tentar colocar 500 e com 500 já não funcionou. Então, por isso que eu acho bem importante comentar com as pessoas de separar o conceito de cada coisa. E para erros como esse não serem misturados, não serem cometidos, né? Porque são demandas totalmente diferentes que existem nesses casos. Sim, tem toda a razão. A densidade de estocagem, ela tem um papel. Pode apagar um pouquinho o microfone? Desculpa. A densidade de estocagem, ela tem um papel. Densidade de estocagem tem um papel muito importante, pois no processo de assimilação de todos esses íons, né? Eu lembro a minha pesquisa na EMA, na Estação Marina de Aquicultura. Ela foi justamente com densidade, eu gosto muito desse tema, tenho bastante artigo com essa temática. Naquela época, né, na época das cavernas ainda eu falo, nós trabalhávamos com 300, não? E agora, naquela época não sabíamos nada do processo de clarificação, naquela época não tínhamos ainda um controle do nitrito. Hoje já sabemos todo o processo para controlar o nitrito. E pasmem, eu não tive problema com nitrito. Usei uma água de reuso naquela época e usei me deu 350, na verdade, a densidade naquela época para aquelas condições com camarões de 12 a 16 gramas, só que no sistema com água salina, água do mar, não era de baixa salinidade. Entretanto, no sistema que eu provei, plástico 600 por metro, naquela época também, a gente colocava metro quadrado para camarão no biofloco, ainda não colocávamos que era cúbico, eu tive uma baixa bastante forte de alcalinidade e de pH. Baixou muito na época. E, claro, nesse momento, né, repusimos um pouco com cal. Não lembro o produto que eu usei, faz tempo. E
num sistema com salinidade elevada. Imagina num sistema de baixa salinidade, com uma densidade alta, como não assim, como os animais não assimilam todos esses íons e como isso não afeta diretamente em todos os processos metabólicos e, portanto, no crescimento, né? Então, isso é um tema bastante importante também relacionar a densidade de estocagem com esse equilíbrio, né, que temos que manter mínima para o camarão, mínima não, para o camarão fazer suas funções e crescer, que é o objetivo grande da nossa área na agricultura. E me estão pedindo para você falar um pouquinho mais devagar, os que são de habla hispana pediram, diz para ele falar um pouquinho mais devagar para a gente entender. Eu acho que você está falando devagar, mas tudo bem, eu entendo porque eu entendo português, né? Eles não. Muita pergunta, daqui a pouco eu vou soltar a pergunta do nosso público aqui, dos nossos aquaseguidores. Mas antes disso, eu queria te perguntar o seguinte, que, bom, ainda no tema dos requerimentos, dos íons, quais seriam as razões ou relações existentes, as principais, não existentes, dentro do processo de equilíbrio iônico? Quais são os nutrientes que eu devo equilibrar e qual é o valor que você indica para esse equilíbrio, né, iônico dentro de um processo de baixa salinidade? Agora já com o conceito claro que é abaixo de 10 ppm, não? A maior parte da literatura científica, o que ela associa como bom para cultivo de camarões são as mesmas relações que são encontradas entre os cátions, que são os íons de carga positiva da água do mar. Então, uma das principais relações é a relação do sódio com o potássio, que é aproximadamente 28 para 1, e a do cálcio magnésio com potássio, que é uma relação de 1 para 3 para 1, aproximadamente. E varia um pouco disso que eu falei, mas é mais fácil a gente falar dessa forma. Então, essas são as principais relações e é o que a gente busca para fazer correções iônicas para cultivo de camarão. Você falou a respeito dos parâmetros, agora sobre que há pouco tempo foi definida o nível de sólidos suspensos, os níveis de alcalinidade para o sistema de biofloco. Então, sistemas intensivos em geral, o cultivo intensivo de qualquer organismo aquático é uma área nova ainda, digamos assim, na aquacultura. Só que em poucos anos, o parâmetro salinidade deixou de ser, para alguns tipos de cultivo, um parâmetro tão importante assim. Porque os cultivos necessitaram transformar o parâmetro salinidade para composição iônica. Então, basicamente, foi trocado um parâmetro por sete parâmetros, ou bem mais, se você quiser explorar isso. Então, é muito difícil isso. Alguns produtores, dependendo do nível de renda, fazer o acompanhamento dessa composição iônica, até ferramentas, digamos assim, comerciais, são difíceis de manipular. Assim, tem pessoas que têm dificuldade de utilizar um kit de amônia, de nitrito, e de uma hora para outra ele precisa medir mais sete parâmetros, que são os sete íons majoritários, né? Mais outros 50, se ele for necessário, que existe na água do mar, em composição iônica. Então, a gente vê que essa configuração iônica dos íons majoritários, que são os íons mais abundantes da água do mar, ela é muito importante. Mas talvez ela não seja a mais importante, digamos assim. Porque a literatura científica, que as pessoas que estudam isso, vê que há grande variação sobre essas composições iônicas.
Eu falei os parâmetros, digamos, que são encontrados na água do mar. Mas em baixa salinidade, de fato, cultivos oligoalinos, mais fácil de eu definir dessa forma, que são até salinidade 5, a gente vê uma variedade enorme de configuração iônica, enorme mesmo. Então, aqui no próprio laboratório já foi definido mínimos de magnésio em sistema BFT já. Tem estudos feitos com íon sulfato já, que é um íon que é meio renegado, que ninguém dá muita bola para ele. Então, a gente fez estudos com ele também. E hoje, o que a gente mais observa é que no sistema, nos sistemas fechados, de fato, como o sistema Bioflox, que é o nosso carro-chefe no laboratório, em cultivos fechados, a configuração iônica muda ao longo do ciclo de cultivo. E existem relatos de vários autores falando isso. Então, tem íons que a gente não avalia normalmente, que eles podem ficar escassos dentro da água e limitar o desenvolvimento dos animais. Então, é basicamente isso. Há muita audiência para os íons majoritários. E eles são importantíssimos também. Mas tem muitos íons em sistemas fechados que ninguém avalia que eles podem limitar. Você sabe que nós sabemos que nos cultivos de fechados a água é reutilizada ciclo após ciclo. E algumas coisas são observadas. Digamos, eu observo a relação só de potássio diminuir pelo um incremento da concentração de potássio na água. Então, teoricamente, temos que estar compensando sempre o sódio. O cálcio também, ele vai diminuindo na água ao longo do ciclo cultivo, pelo fato de os animais necessitarem desse cálcio para fazer as mudas, né? A carapaça do camarão é basicamente carbonato de cálcio, então ele precisa remover esse cálcio da água, e esse cálcio só pode ser removido pela água. A compensação pela ração não funciona bem quanto ao íon é o cálcio. No entanto, outros íons, como os íons minoritários, como estrôncio, fluoreto, entre outros, não são muito bem avaliados e eles podem ser, digamos, o que pode estar limitando muitos cultivos fechados no mundo afora, porque não são avaliados, basicamente por isso. Não sei Não se eu te sei se eu te respondi, eu respondi, falei pra falei pra caramba, caramba, mas Claro que é sim. E isso. agora me veio muitas perguntas na cabeça. Quais são os 7 íons prioritários e quais, você falava de minoritários, prioritários? Comenta aqui com nossa audiência, com os aquasseguidores. Quais são os íons prioritários e quais são os não prioritários? E qual deles você acha ainda que existe uma lacuna aí que ainda não sabemos o efeito deles? E outra pergunta, e se temos uma relação interdependente entre um e outro, ok, um equilíbrio, mas eu queria saber aqui se o efeito de um pudera minimizar o efeito de outro, como existe na alimentação. Bem, quanto ao efeito de um íon com o outro, eu di diria que essa é a minha parte mais falha, essa parte de fisiologia animal. Essa é uma área que, como eu disse, eu sei que no trabalho que a gente faz no laboratório, ele está abrindo muitos caminhos novos quanto aos cultivos, mas a maior parte dos nossos estudos são feitos avaliação de desempenho mesmo do animal. No entanto, estudos maiores contra a fisiologia da espécie, as demandas energéticas, devem ser realizados para definir melhor, digamos, essas relações e encontrar, quem sabe, um ótimo para isso de verdade. Porque o ótimo de salinidade existem inúmeras referências. Digamos, o ponto isosmótico do camarão está em torno de 25 de salinidade. Só que
Eu posso citar inúmeros casos de cultivo de camarão com salinidade 0,5 que deu o mesmo resultado com camarão no ponto isosmótico. Então, quanto a essa parte desses Desses mínimos mínimos antagonismo, não? Seria a palavra sim. Eu não vou saber te responder hoje sobre isso, mas porque você vai ver muita contradição na própria literatura quanto a isso. Mas você perguntou quem são os cisinhos majoritários. Quem quer estudar essa parte de balanço iônico tem que ver muito a parte de hidroquímica da água mesmo. Muitos conceitos que eu aprendi sobre isso, eu aprendi estudando trabalho sobre qualidade de água, mas estudos de geologia, digamos assim, estudos sobre hidroquímica da água pura, que é o que acontece nesses cultivos, que são águas que têm uma composição iônica que está estreitamente associada com o tipo de solo que tem na água. Ou na região. Então, esses íons majoritários é a mesma conceituação que tem quanto a essa área. São os íons que têm maior abundância na água, em geral. E na maioria de qualquer tipo de água. Na maioria dos casos, os íons que estão mais abundantes são 7. Na água do mar, eles equivalem a 99,7 da salinidade, se eu não me engano. São cloreto, sódio, cálcio, magnésio, potássio, sulfato e bicarbonato. Não sei se eu falei os sete, mas Sim, foram são sete, contei. esses. Então, esse 0,3 de salinidade são basicamente quase todos os elementos da tabela periódica que vão estar dissolvidos na água do mar. Então, existem alguns que estão em maior quantidade, como brometo, estrôncio, fluoreto. Esses íons eles têm uma quantidade um pouquinho maior na água também. Mas eles já estão numa. Eles são principais componentes da água do mar também, mas eles estão em uma quantidade mínima, muito pequena mesmo. Mas esse mínimo não quer dizer que ele não seja importante. Existe uma conceituação para balanço iônico, para equilíbrio iônico em baixa salinidade, que respeita muito uma lei utilizada muito para estudo com fisiologia de plantas mesmo. Que é a lei do mínimo, a lei do barril de Liebig, se eu não me engano. Então, cita que o nutriente que vai limitar o desenvolvimento do organismo é o nutriente com menor quantidade. Então, às vezes, um fluoreto desse, que eu não sei qual é o mínimo que eu devo ter na água, a diferença entre o animal desenvolver ou não é a diferença entre ter ou não esse íon. Então, se ele limitar, eu não sei se é esse, digamos assim, mas se esse for limitante, ele pode colapsar o teu sistema e o animal não conseguir fazer algumas funções metabólicas, no caso. Então, e se é muito difícil de digamos assim, passar essa conceituação para as pessoas. Eu costumo fazer análise de água e eu vejo muito erro, digamos assim, na própria determinação dos íons. Problemas com acurácia da análise, precisão da análise mesmo. Então, esse termo balanço iônico é um termo que ele é confundido também. Balanço iônico é um termo utilizado em química, digamos assim. Significa que os cátions devem ter a concentração em miliequivalentes por litro iguais à dos ânions.
Então, essa é a famosa conta do balanço iônico. E muitos laudos que eu vejo de produtores, a água não é balanceada ionicamente. Então, significa que a análise foi feita de uma forma errada. Porque o balanço iônico é uma característica, é uma lei. As águas devem ser balanceadas ionicamente. Mas, ela pode ser balanceada ionicamente, mas não ser ideal para cultivo de camarão, digamos assim. Isso dá uma certa confusão. Não sei se as pessoas estão compreendendo o que eu estou querendo falar, mas balanço iônico é uma regra química. E isso tem ocasionado muitos problemas com análise, porque você só pode fazer uma correção iônica em cima de uma análise que foi feita com precisão. Porque dependendo da concentração que você aportar, você pode matar os animais pelo um cálculo errado. Então, se eu tenho uma recomendação para passar para as pessoas, é investirem um pouco mais na questão de análise e escolher técnicos especializados para fazer essas determinações. Porque em sistemas intensivos de camarão, isso certamente causa problemas. Muito bem, bastante interessante aqui a temática. E o microfone eu pode fazer barulho, nada mais, agora me saiu a curiosidade da metodologia. Você falou que a acurácia da metodologia aqui no tema do balanço iônico, ela é um tema bastante importante. Ainda não existe uma metodologia estandarizada para essas medições, e uma fazenda pequena, pequena a média, ela tem o mínimo necessário, por exemplos brasileiros, ela tem o mínimo necessário para fazer esse tipo de análise, ou você recomenda que essa análise seja mandada para um laboratório especializado? Novamente, depende do sistema de cultivo empregado. Se você tem uma água de baixa salinidade, oligoalina, com salinidades entre 0,5 e 2 de salinidade, digamos assim, eu acredito que você consegue, com pequenas densidades, fazer correções pontuais. E com análise que você consegue fazer, que você compra kits e faz essas análises. Então, você fazendo análise de dureza da água, alcalinidade da água, você consegue, além das outras, mas quanto a essa parte dos íons, essas análises eu acredito que sejam suficientes para você fazer correções na água a partir de calagem, simples assim. Utilização de cal hidratada, carbonato de cálcio, que é o calcário agrícola, né? Calcário dolomítico, que é o calcário que tem uma concentração maior de magnésio também. Então, para esse tipo de cultivo interior, eu acredito que essas análises são suficientes, com densidades baixas e tudo mais. No entanto, para aquela outra área que eu te falei, que falei para vocês sobre salga artificial, mesmo que seja em baixa salinidade, que a salinidade que é mais utilizada, pelo menos no Brasil, para cultivar vanamei em salgas artificiais, é em torno de 10. Então, que é o limite da baixa salinidade. Então, para esse tipo de cultivo que cria o camarão com a demanda fisiológica muito mais, uma pressão em cima do animal muito maior, que são sistemas super intensivos, na maioria das vezes, feito com salga artificial. Quanto a essas propriedades que fazem salga artificial,
tem um sistema de cultivo, que na maioria das vezes é sistema de bioflocos, eu recomendo que a análise de composição iônica deve ser feita por laboratório especializado, que analise todos os íons que os laboratórios são capazes de analisar. E tem muitos laboratórios bons no Brasil que definem diversos parâmetros, mas isso tem que ser procurado bem com o assessorista técnico que tá fazendo. Então, nesses casos, eu acho que análises a cada ciclo, ou pelo menos, no mínimo, uma vez por ciclo, quem sabe duas vezes por ciclo, no começo e no fim de um ciclo de cultivo, acho que seriam interessantes. Porque para fazer essa correção, exige uma precisão bem maior nas análises. E você tem que saber o que é que você tem que corrigir, né? Então, é basicamente isso, Adri, quanto a esse caso. Obrigada pela resposta. Hein? Muita gente mandando aqui um oi para você, ó. Manuel Valenzuela, aqui, meu querido amigo Manuel, que também nos deu uma entrevista não faz tanto tempo. Eduardo Ballester disse que excelente tema escolhido. Jesus Malpartida mandou um abraço para nós dois. E várias pessoas aqui, João Xavier, lá do laboratório, nossos amigos em comum. E olha, o Eduardo Ballester, que foi quem me ensinou tudo de larvicultivo, de Vanamei e de Paulenses, lá na EMA, na Estação Marinha de Aquicultura. Eduardo, espere que eu logo vou te mandar um e-mail aí para te convidar também. Olha só, ele te pergunta, Plácido Eduardo, se você acredita que é possível fazer uma previsão de incremento ou decréscimo de certos íons e que a partir dessa informação se pode fazer correções periódicas. Eu vou traduzir para o espanhol. Eduardo Ballester, a los seguidores, que es un investigador, un doctor investigador allá de Brasil, nuestro amigo en común, nos pregunta aquí al doctor Plácido que si él cree, si es posible hacer una previsión de decréscimo o acréscimo de algunos iones a partir de las informaciones y si se puede hacer correcciones periódicas una vez que tenga esta información. Sem nenhum tipo de nepotismo, digamos assim, é muito boa pergunta essa do Ballester, e ele comenta isso porque ele vive isso diariamente em assessorias técnicas que ele dá, né, na região sul daqui do Brasil e tudo mais. Então, como eu posso falar sobre isso? Eu acredito que sim, que correções periódicas podem ser feitas sim. No entanto, eu acho que nós precisamos ainda de alguns anos de pesquisa para fazer essas definições. Como eu disse, o ambiente marinho, ele é um ambiente perfeito para o cultivo da espécie, e isso não tem como negar. E é um ambiente altamente estável. Então, nós sabemos que o mar não muda de configuração iônica demasiadamente. Ele é bastante estável. Em cultivos fechados, isso não vai ocorrer porque você tem um monte de organismos lá, bactérias e os camarões estão agindo, utilizando os recursos que ele tem e deixando alguns desses elementos escassos e outros em excesso. Então, eu acredito que isso é uma coisa importantíssima na determinação de como acontece no, a alteração da composição iônica e se eu acho que realmente vai chegar um ponto que nós vamos saber que sais utilizar em que época do cultivo, mas isso vai demandar muita, muita pesquisa para reconhecer as demandas dos animais e como eles utilizam esses íons dentro da água para determinar isso.
Quem cultiva camarão em salgado artificial, que é o que tem várias pessoas que estão nos assistindo aí, amigos que fazem isso, sabem que um sal, por exemplo, um sal que você utiliza para fazer salgado artificial, apenas na primeira aquisição desse sal você pode comprar um sal completo, digamos assim, um sal que imita a configuração da água do mar. Mas as alterações que essa água vai ter dentro do ciclo de cultivo, elas não vão ser proporcionais. Digamos, o sódio não vai descer proporcionalmente ao magnésio, nem ao potássio. Cada um deles vai se alterar de uma forma diferente. Então, o sal só pode ser utilizado no primeiro ciclo, basicamente. Depois você vai ter que escolher sais específicos para as suas carências. Se a água está carente de magnésio, utiliza o cloreto de magnésio, sulfato de magnésio, de sódio, cloreto de sódio, bicarbonato de sódio, enfim, você vai ter que fazer esse jogo, esse equilíbrio iônico nessa hora. Então, a partir do ponto que eu tiver um sistema de cultivo altamente modulado, como é o sistema Biofloco, que você conhece basicamente para que lado o sistema se vai, quando você tem águas marinhas e você tem a capacidade de reutilizar água marinha e fazer trocas d'água, isso é muito modulável ainda. No entanto, em regiões onde a água é salgada artificialmente e o mar está longe de verdade, você vai ter que estudar a fundo a água para poder saber como fazer essa compensação iônica. Então, aí volta aquela questão das análises. Então, eu acho, respondendo numa frase, eu acho que vai chegar um ponto de você poder fazer essa correção periódica, mas nós precisamos de alguns anos ainda para poder definir isso. Verdade, seria fascinante já ter estandarizado, né, para cria, para o berçário, para engorda, com densidade de 200, 300, 400, estaria. É um excelente tema de doutorado, não tem nenhum aluno aí interessado. Verdade? Bom, alguns doutorados. Olha, o João Xavier, nosso também. Nosso amigo em comum lá no Rio Grande do Sul, no Brasil, também nos pergunta o seguinte, Plácido: qual a relação salinidade versus toxicidade de nitrito? Essa relação, ela está diretamente ligada à concentração, até onde se sabe, à concentração do íon cloreto. O íon cloreto, entre os íons majoritários, ele é o maior de todos. Ele é o principal ânion que está ligado aos cátions. A salinidade da água do mar, a maior parte é cloreto de sódio. Então, a toxicidade do nitrito está ligada diretamente à concentração do íon cloreto. Não quer dizer que outros íons não vão participar dessa toxicidade. Então, quanto maior a salinidade, maior vai ser a concentração de íon cloreto também, e a toxicidade do nitrito vai ser diminuída. Esse tem sido essa questão. Quando eu falei sobre cultivos super intensivos em águas de salinidades baixas, baixas de verdade, de 0,5, 1, 2 de salinidade, o principal limitante, e o João sabe disso também, que tem restringido muita investigação científica, tem sido a toxicidade do íon nitrito. Para você ter um exemplo, o nitrito em salinidade 2, a toxicidade dele é em torno de 0,5, o nível de seguro dele é 0,5, enquanto que em 10 vai estar em torno de 15. Então, eu subi de salinidade 2 para salinidade 10, eu subi 5 vezes a salinidade. E a toxicidade do nitrito diminuiu mais de 30 vezes.
Só o fato de eu subir de 10, de 2 para 10. Então, você falar aquela pergunta que o Giovanni tinha falado antes, o cultivo de bioflocos e sistemas de camarões em baixa salinidade em águas oligoalinas, ele deve ser feito com critério muito mais elevado, porque existem experiências do Brasil de prejuízos muito grandes por causa desse tipo de atitude, de levar sistema super intensivo de cultivo de camarão para salinidades extremamente baixas, que quase nada de nitrito é o suficiente para matar a tua população toda. Então, a relação é mais ou menos por aí. Exatamente, eu escuto relatos de muitos produtores que estão começando com trabalhar com baixa salinidade, de mortalidade por nitrito. E sempre tem, né? Como que eu baixo meu nitrito no bioflocos? É a pergunta clássica. Por certo, Plácido, sabe que eu esqueci comentar? Sabe que você me olvidou com os seguidores? Que é o Dr. Plácido, assim como é o Dr. Manuel, que também não está escutando aqui, é o Dr. Plínio, o Dr. Gabriel. Doutor Vazieleski, que mais? Da doutora Gabriela Gaffiola, da doutora Gabriela Lara, da maestra Sagrario Padilla, el doutor, que mais me ouvidou? Gerardo, Gerardo em espanhol, Gerardo Foy, e Adriana da Silva, sua humilde servidora acá. Nós temos um curso que está pendente, verdade? Que tivemos que posponer por el tema del coronavírus. Sin embargo, quando regresse, pues no sabemos, por lo menos aquí en México no se sabe cuándo vamos a regresar. Imagino que en Brasil ustedes están en lo mismo. No sabemos cuándo vamos a regresar. Más probable, ¿verdad, Plácido, que nuestro curso sea 2021? ¿Sí? El doctor Plácido va a hablar justamente en el curso del balance iónico y vamos a traer ahí mucho más detalles, ¿no? De este tema. Ahora sí que vamos a tener mucho tiempo para platicar acerca de ese tema con riquezas de detalles. Aquí va a ser una horita que yo sé que mucha gente está así, mira, con muchas preguntas. Aquí tengo una lista de ellas. Voy a tratar de contestar a todos. Sin embargo, sí, me olvidó decir, Plácido, que tú eres también parte, ¿no? Hace parte del grupo del curso de producción de camarón con la tecnología BioFlock, y dentro de ese curso tenemos el módulo de equilibrio iónico. Este curso será semipresencial. Los amigos allá de Brasil se van a conectar y nosotros aquí en México, ¿no? Gabriela Gaciola también va a estar presente, Manuel, yo y Sagrario vamos a estar aquí en vivo, y los otros compañeros que están, la mayoría en Brasil, con excepción de Gabriela y Lara, que está en Chile, ¿no? También va a participar de forma virtual. Nada más para comentar, se me había olvidado. El jabá, como dicen en Brasil. El jabá. Aquí pregunta, mira, Sergio Almeida, voy a colocar aquí para que tú veas y ahorita lo quito. Plácido, comentaste en cuanto al método de análisis, ¿cuáles son las herramientas viables, en su opinión, para el monitoramiento seguro de la calidad de agua a través de kits calorimétricos o equipamientos como fotocolorímetros portátiles? Creo que es la misma pregunta que te hice, ¿verdad? Parecida. Posso responder já? Existem kits colorimétricos, isso é verdade, para fazer essas análises. No entanto, pessoalmente, eu indico utilizarem laboratórios especializados para fazer isso. Por quê? Quando o caso é balanço iônico, de fato, a questão de aquele primeiro conceito que eu te falei. Eu falei para vocês, quando se deseja definir a acurácia de uma análise, você necessita ter a determinação desses sete íons majoritários. Por quê? Você pode analisar, existem kits colorimétricos para analisar cálcio, magnésio, bicarbonato, cloreto. Isso é fácil de encontrar esses kits. Só que há um problema.
Você determinar alguns dos 7 íons, você pode fazer essa análise com precisão, o kit realmente pode ter precisão. Só que ninguém garante que o analista que analisou fez bem as diluições que são necessárias, ou fez um método como ele deveria ser feito. Então, para assunto de cultivo de camarão em sal artificial, análise só com kits colorimétricos eu não recomendaria, porque você não tem como ter certeza se tua análise foi precisa ou não. Você pode fazer análise de acompanhamento do ciclo, mas eu acho que o investimento em análises profissionais tem que ser feito nessa área sem falta, porque só assim você tem como ter certeza do resultado que você gerou. Então, existe kits colorimétricos, eles são bons kits, existem diversas empresas por aí, mas, por exemplo, o íon potássio é um íon importantíssimo para cultivo de camarões, e é difícil achar kits, pelo menos no Brasil, que analisem potássio. Então, tem kits que fazem a determinação do potássio, mas é meio que um método de exclusão. Você. Potássio, o sódio. Não, o potássio você encontra, mas sódio não é fácil. E para determinar sódio, você precisa de um equipamento mais rebuscado para fazer a determinação de sódio. Então, eu não pecaria por fazendo uma análise por exclusão. Digamos, você determina todos os outros íons e o que falta para você ter o balanço iônico, fechar a conta matemática para isso, você colocar essa concentração no concentração de sódio, por exemplo. Então, é complicado fazer estudo em cultivos fechados com cultivo de camarão com kits colorimétricos. Eu acho que não deve ser investigado outras formas. No Brasil, temos muitos laboratórios especializados para esse tipo de análise? Essa é a minha pergunta, e logo é da aqua seguidora aqui. Tem, existem diversos laboratórios que fazem essas análises em todo o Brasil. Mas imersos a laboratórios bons, existem muitos laboratórios que, não sei, devem melhorar o seu método de avaliação. E não é só no Brasil, no mundo todo. Existem, eu tenho uma pesquisa demonstrando isso. Uma mesma água mandada para 5 laboratórios diferentes, entre os 5 laboratórios analisados, apenas dois tinham uma concentração, uma composição correta, digamos assim. Isso nos Estados Unidos, digamos, um país de primeiro mundo. Então, é complicado. Isso, cada técnico tem que pegar a calculadora e fazer contas para saber se essa análise tá correta. Então, isso tudo a gente tenta mostrar para quem deseja aprender. Excelente. Aqui também temos alguns laboratórios autorizados e outros que não são autorizados pelo Senasica. E para certificações aqui no México, é obrigatório fazer a análise completa da água do poço e da água dos tanques. Então, a cada 2 anos eu tenho que fazer. Mas para tilápia, realmente, eu não necessito equilibrar íons. Pelo menos eu até agora não vi nenhuma necessidade, né? Mas como eu vou começar a produzir camarão também, eu vou buscar alternativas em laboratórios, como você mesmo indica, para estar bem segura que realmente esse resultado é o resultado correto. Olha, outra conseguidora, Marta Freitas, nos pergunta: qual a melhor forma de aclimatação de Vanamei para águas oligoalinas? O microfone.
Existem várias técnicas de aclimatação e todas elas vão depender bem da salinidade alvo que você deseja alcançar. Na literatura demonstra que você pode fazer trocas de água rápidas, reduções rápidas de salinidade, até uma salinidade em torno de 4 miligramas por litro, se me falha na cabeça agora. Então, mas isso feito com águas marinhas e substituição com água doce. Então, essa mesmo manejo que eu acabei de falar, essa troca rápida, se for feita com água artificial, já não iria funcionar tão bem, porque a literatura que tem, ela está feita muito em relação a águas marinhas e com configuração iônica de água marinha. Então, o processo de aclimatação é um processo que exige bastante observação da pessoa que tá avaliando. E se eu tiver que recomendar uma forma de fazer aclimatação, que faça de uma forma lenta, realmente, principalmente para essas águas oligoalinas. Eu disse que você tem como fazer substituição rápida de água até uma salinidade de 4, mais ou menos, mas de 4 para baixo, essa redução deve ser bem mais lenta. Então, depende muito do caso, do que ela, para que salinidade ela deseja, porque salinidade 4 seria água oligoalina ainda. Mas um método correto para eu dizer assim é muita responsabilidade, depende muito do fim. No entanto, os laboratórios de larvicultura, eles já tentam entregar as larvas com a salinidade mais próxima possível do que o produtor utiliza. Então, eu acredito que esse tipo de dado deve ser falado diretamente com o laboratório que comercializa as pós-larvas. Porque há muita oscilação entre esses resultados, então é complicado falar sobre isso agora. Sim, justamente eu ia comentar que normalmente eu indico também que comprem as larvas com a salinidade mais cercana, mais perto da fazenda, porque ainda mais para quem está começando, né? Que o processo de aclimatação é um processo delicado. Aí você pode às vezes perder uma quantidade muito grande, né, Plácido, por um mau manejo. Então, como eu disse, o Plácido realmente é um tema delicado, é outro tema de outra live, porque é um processo, verdade, Plácido, que leva tempo, tem que fazer todo um manejo. E Marta, por certo, já falei desse tema numa live com o Fernando Lima, só que eu fiz essa live lá no Instagram e no Instagram não fica guardado. Então, eu já falei disso no ano passado. E mais provável, Fernando, que deve estar me escutando agora, vou ter que falar de novo, meu amigo, porque ainda existem muitas dúvidas com relação ao processo inicial, né? A gente acompanha muito esse tipo de coisa acontecendo, muitas mortalidades serem atribuídas à aclimatação, mas o próprio produtor não conhece a configuração iônica que está na água dele. Então, você não tem como. Eu posso colocar um camarão em uma água a salinidade 35, ele morrer na mesma hora, e em outra água 35 ele não morrer. Porque o que é que tinha na água para atribuir essa salinidade? A gente deve saber que a salinidade é a soma da concentração de vários íons. Então, tudo isso tem que conhecer a água que você vai aclimatar, a idade da PL que você vai aclimatar e a configuração da água em geral, e que isso seja um assunto diretamente conversado com o laboratório que indica, porque eles que são mais especializados quanto a isso. A dona Ana Carolina, da Aquatec, talvez esteja nos assistindo agora,
ela sempre fala sobre isso, que muitas perdas que são feitas com lotes destinados a salgas artificiais são por erros de aclimatação e até por falta de informação sobre a configuração da água. Então, é muito difícil falar sobre isso e eu acho que vocês entendem. Verdade, Plácido. Como você comentou, saber a fase de cultivo do vaname, aí implica também temas de desenvolvimento genético, que no caso, como você falou da Ana Carolina da Aquatec, a larva que ela tem uma qualidade, se compra de outro laboratório é outra, porque lembram que as pós-larvas elas demoram um certo tempo para desenvolver as células branquiais que podem fazer o processo de osmorregulação. E dependendo da genética dessas pós-larvas, verdade, Plácido, não me deixa mentir aqui, o desenvolvimento dessas células podem ser antes ou depois, porque até com as nossas genéticas mais velhinhas, assim, grosso modo, sabemos que uma pele 12 ainda é difícil dela se adaptar a uma água de baixa salinidade. Já uma pele maior, 18, 20, ela já está. As células branquiais já são mais desenvolvidas e estão aptas para fazer esse processo de osmorregulação. Mas eu sei que existem laboratórios, como o da Ana Carolina, que trabalha com uma genética de ponta, onde os animais ele tem uma precocidade maior e daí seria uma pele 12, talvez pele 15, talvez já tenha desenvolvido essas brancas. Então também vai depender da agora sim vai depender de muitos temas. E é um tema para outra live. Já conversei sobre esse tema Plácido lá no meu Instagram, mas apagou. O mal do Instagram é isso, né, que apaga. No caso, esse vídeo, por certo, compartilhem depois com todos seus amigos aquacultores, porque vai ficar guardado aqui no Facebook, vocês podem compartilhar. Vamos apurar, porque já é 6h40 e às 7 eu entro num curso também do Vinatea. Olha, vamos responder mais duas, três perguntas, ok, Plácido? Porque eu não quero abusar também do seu tempo, eu sei que você também tem muitas coisas para fazer. Júlio Zemor pergunta: quais métodos você sugere para a remoção do nitrato acumulado devido ao reaproveitamento da água? Isso não tem muito a ver com aquele livro osmótico, mas vai. Bem, o Júlio é um ex-colega daqui do laboratório, um egresso do laboratório também, e ele está trabalhando com cultivos fechados, assim como vários dos egressos daqui da Estação Marinha, do Projeto Camarão, estão trabalhando. E esse tem sido um problema sério encontrado por várias pessoas que reutilizam a água, que trabalham com salga artificial. E o melhor método que eu acho para fazer esse processo é um processo de denitrificação, que eu, de longe, não sou a pessoa melhor para falar sobre isso. Mas é um sistema de remoção de nitrato da água através de vias anaeróbicas. Existem bactérias também aeróbicas que são capazes de fazer a remoção do nitrato da água. Só que é muita investigação científica que para poder definir tudo isso. Eu gosto do método de denitrificação porque ele basicamente faz a rota da nitrificação contrária, por isso chama denitrificação. Então, transforma o resíduo que você tem de matéria orgânica e compostos nitrogenados na água em gás, em nitrogênio gasoso. Então, existem fazendas no Brasil, tem alguns nos assistindo, o pessoal da Aqualuz, lá de São Paulo, que já executa esse processo de denitrificação. E eu acredito que sem esse processo eles não estariam conseguindo produzir. Então, é uma tecnologia que, digamos, que deve ser investigada e deve achar pessoas especializadas para fazer isso. A pessoa mais especializada para tratar isso seria a pessoa que trabalha com tratamento de efluente, esgoto em geral mesmo, porque é um efluente com a DBO muito semelhada ao esgoto. Então,
Deve é uma área a mais para você ver. Só o fato de você trabalhar com reutilização de água, você tem que ter um N de expertises maiores para poder reutilizar essa água. Enquanto mudam de 10 parâmetros para 100 parâmetros que você deve analisar. Então, melhor método eu acho que é da eutrofização. Estou de acordo contigo. O único que eu gostaria de complementar na sua resposta, já como produtora, é o processo de denitrificação é difícil já a nível grande fazenda, porque não, eu reutilizo a minha água para tilápia, ok, que não é camarão. O camarão tem uma demanda bem maior. Não vou, nem vem ao caso falar, mas no caso, eu prefiro, eu que faço, eu diluo um pouco a minha água, no caso para tilápia. Para camarão, claro que seria outra via, outro processo, mas eu fico pensando, Plácido, no tema logística, isso na fazenda. É um processo complicado, como você mesmo disse. A sua empresa tem que ter toda uma estrutura para poder fazer o processo de reutilização das águas. Existem fazendas que já têm 4, 5 anos trabalhando com a mesma água. Não? E essas sim investem realmente nesse processo, né? E é uma chamba, como diz aqui no México, é um processo bastante complexo em termos de equipamentos, mudar a água para outro lado, fazer aquela espuma toda. É complicado já a nível granja. Ai, desculpa. Nessa hora é importante a escolha de técnicos especializados para fazer isso, e porque sem o correto direcionamento para fazer esses processos, e a multidisciplinaridade, né, o encontro de várias áreas, a agricultura com tratamento de efluente, com a química, esse tipo de trabalho deve ser feito por uma equipe de pessoas. Então, isso tem um custo elevado, mas os técnicos têm se, digamos assim, se especializado nessa área, que é muito nova. Foi uma demanda, a mesma coisa que eu falei sobre o Giovanni, que a demanda para esses sistemas intensivos, ela aumentou muito quando se falou em salgas artificiais, em reuso de água. Então, a demanda por pesquisa, por resultados, é muito muito nova, e ela está tentando ser atendida ainda. Então, existe muita. Eu acho que as pessoas têm que investir em tecnificação, fazer cursos, aprender, para poder fazer esse tipo de sistema, porque a lucratividade é alta, mas o risco também é muito alto. Exatamente. E assim como eu sempre comento nas lives também, que é na nossa área, é muito comum que as pessoas queiram que a gente, literalmente, em espanhol seria regalem nosso trabalho, né? E como você mesmo falou, são anos de estudo, pesquisa. Quebrar a cabeça, perder esse experimento 5 vezes, 10 vezes. Muitas perdas, porque assim aprende. E as pessoas logo não querem reconhecer o seu trabalho, não querem pagar realmente o necessário para o seu trabalho, pechinchar e coisas assim, né? E também sabemos que existem pessoas ou empresas sérias que realmente querem inverter. Só, é no mínimo. Vou ser bem sincera, em todos esses anos que eu presto assessoria, muitas pessoas elas acabam querendo fazer sozinha ou pegando um pouquinho daqui, um pouquinho dali e tem perdas fortes, né? É muito importante ter ombro a ombro um profissional que realmente conhece o sistema, não Plácido, sistemas super intensivos, já passou por isso. Já trabalhou com isso na parte da indústria também, porque a pesquisa é fundamental, mas também trabalhar na indústria te abre um panorama bastante diferente. Você já esteve na indústria
Eu estou na indústria fazem vários anos e eu sei que o pensamento já do empresário pesquisador é diferente. A gente tem uma olhada para diversos não, lados, pensando que tenho que fazer essa técnica, mas eu também tenho que pensar no fluxo de caixa da companhia para que o negócio seja realmente um negócio rentável. Então, tem aí que buscar sempre um equilíbrio nas duas coisas. E aqui a nossa amiga Cíntia Nakayama, que ontem participou da nossa live sobre mulheres em aquacultura, sistema super intensivo, está gravado aqui no meu Facebook, quem quer dar uma olhadinha depois, ela pergunta o seguinte, ó, ficou um pouquinho grande a pergunta da Cíntia. Olá, Adri Plácido, seguindo a pergunta do Balester, você acha que finalizando um ciclo ou mais de uma produção com água salinizada artificialmente, uma substituição parcial da água poderia repor de forma equilibrada esses vinhos perdidos? Seria um manejo a ser praticado? Adri, é difícil responder esse tipo de pergunta. Eu acredito se a água que você for fazer a troca, você tiver feito a salga artificial dela do zero, que eu acho que não é o caso, porque toda vez que você descarta uma água, você está jogando fora o investimento em sais que você gastou para salgar. Se o cultivo for um cultivo, digamos, de águas oligoalinas, eu acho que a troca d'água é um excelente manejo. Uma troca d'água para uma bacia de sedimentação, que você possa descartar essa água de volta para a natureza depois. Para esse caso, sim. Para sistemas com salinidade de 10, sal artificial, eu só acredito que isso funcionaria se a água você conhecesse a composição iônica dela completa, se a salga fosse nova. Aí eu vejo um efeito claro quanto a isso. Mas se não for o caso, se você não vai perder o investimento com salga artificial, eu acho que tem que fazer a análise, investigar tudo e descobrir o que é que, como você assemelha essa água com a água marinha novamente. Porque eu acredito que funcionaria, mas eu acho que pouquíssimos empresários, digamos, têm a coragem de jogar essa água fora por causa do investimento com sal artificial. Olha, Rodrigo Baldinho, ó, a opinião dele. Eu tô Exatamente isso que o caro. Rodrigo falou. O Rodrigo é produtor em São Paulo, conheço pessoalmente, tá. Ele, junto com outros produtores lá no estado de São Paulo, estão fazendo um movimento, digamos assim, para interiorização do camarão com sistemas intensivos, e eles têm batido cabeça muito com esse tipo de coisa. Então, ele pode falar isso muito bem, realmente, e a resposta está aí. Eu aprendi isso lá com eles, porque não faz sentido você descartar essa água. Você tem que, de fato, tratar, porque é um problema ambiental e financeiro. Principalmente no estado de São Paulo, que lá, digamos, a carcinicultura é uma atividade bastante nova. Então, eles têm se preservado bastante para não cometer erros lá. Ele também comenta aqui, ó, que a denitrificação é ignorada pela maioria dos iniciantes da produção. Com certeza, colega. E eles vão ter esse problema mais no final do processo, lá para segunda, terceira. E é uma realidade mesmo. Meus clientes que começam, eles não têm nenhum problema. Chegando já segundo, terceiro, quarto ciclo, quando é camarão, aí começa o problema de reuso. Aí é onde o bicho pega, tem verdade. Plácido, eu vou tentar resumir as perguntas rapidamente aqui para a gente já encerrar, porque já é tarde. Bom, gente, eu vou fazer uma pergunta a mais, porque já ficou tarde. Na sua experiência, é mais viável adquirir sais na forma de mix ou separadamente? Além disso, quanto tempo em anos de reuso é indicado essa água salinizada artificialmente para. Por quantos anos a água pode ser
A água pode ser utilizada, ninguém sabe disso ainda, digamos assim. Quanto a essa questão de balanço iônico, como eu disse, tudo é muito novo. A pesquisa não acompanhou o desenvolvimento ainda sobre isso. Isso é um convite a todo mundo que está aí, que está nos níveis de fazendo suas graduações e mestrados, que dediquem pesquisa para essa área, que a demanda é altíssima. Existe muita coisa para ser respondida ainda. Então, não sei dizer por quanto tempo ela vai ser utilizada. Eu acho que se você fazer as correções ideais, fazer as análises e as correções, eu acredito que não deve ter limite quanto a isso. Mas é um trabalho de química sério. E qual foi a outra pergunta? Você pode mostrar de novo, Adriana? O uso do mix, deixa eu Ah, eu havia falado isso no começo. O mix, ele vai funcionar bem no primeiro ciclo. As primeiras salgas, ele vai estar completo. Vai estar tudo o que você necessita naquela água. Eu recomendo muito a utilização desses mix no primeiro ciclo. Comprar produtos comerciais. No Brasil existem produtos que funcionam muito bem para cultivo de camarão em salgo artificial. Então, eu recomendo a utilização dos mix, que não tente fazer formulações caseiras, principalmente para quem está começando. Ou, se quiser fazer uma formulação caseira, que passe alguns meses estudando química para fazer a conta do jeito certo e não errar na formulação. Então, para um primeiro ciclo de cultivo, a utilização do mix é ideal, mas ele não vai servir para os outros ciclos, porque as compensações são diferentes à composição do sal. E aí vem a pergunta do Balesté, professor Balesté, que um dia eu acredito que vá surgir um produto que faça essa compensação, mas vai demorar muitos anos para esse produto surgir. Exatamente. Bom, meu amigo, muito obrigada pelo seu tempo. As outras perguntas eu vou ver se a gente consegue responder escrevendo, porque já é tarde. Já passamos bastante tempo, né? 1 hora e meia conversando aqui para você ver, né? Um tema muito importante, um tema que chama muito a atenção dos aquacultores, né? O equilíbrio iônico. E a gente não falou nem. E falta muita coisa ainda para ser falado, para ser dito sobre o tema. E eu faço o convite, né, Plácido, para que todos se inscrevam ao curso quando ele voltar a abrir, sim? E no curso você vai explicar, pois o beabá, né, no processo completo de formação do equilíbrio iônico, o curso de produção de camarão com a tecnologia Bioflow, que a gente vai abrir já provavelmente 2021. Não acho que esse ano a gente tenha a possibilidade de abrir nenhum curso, sim, não de maneira presencial, falando a parte presencial. E agradeço a você seu tempo. Eu te conheci através de um grande amigo meu, Plínio, sim. Muito obrigada pelo seu tempo. Adorei te Obrigado. conhecer. Excelente profissional. Se nota a competência pelas suas respostas. Se nota de longe que você é uma fera no que faz. Muita gente me falou, mandou mensagem falando. Ai, pera. Mandou mensagem falando que legal que você vai convidar o Plácido. O Plácido é muito competente. O Plácido, ele sabe um montão do tema. Adriana, excelente, excelente tema e excelente pessoa você convidou para falar sobre o tema do equilíbrio iônico. Obrigada, muito obrigada. E seguimos conversando, né? Tem várias coisas aí para a gente conversar sobre aquacultura. Adoro fazer amigos novos, ainda mais para conversar de aquacultura, que é um tema que eu adoro. Muito obrigada a todos que nos escutaram aqui. Olha, entrou o Eduardo Balester, que é nosso amigo João, a Gabriela Lara, a Cíntia, a Manuel Valenzuela, Jesus Malpartida, todos os nossos amigos aí em comum e outras pessoas aqui também. Que sempre está aqui vendo as lives, não? O pessoal aqui
Toda a Latinoamérica, na verdade, a maioria das pessoas que me seguem Sim. são de habla hispana. Do Brasil, na verdade, não tenho tantos seguidores, mas aí vamos dando a conhecer aquacultura na nível mundial. Eu queria chegar, na verdade, em muitas outras pessoas. O idioma eu sei que é um tema bastante complicado, o brasileiro, o português. Não, realmente, para alguns outros países é um idioma difícil de entender, e às vezes o brasileiro fica muito fechado, né? Nós ficamos muito fechados só no nosso cantinho, e eu acho legal a gente poder ter nesse canal de abertura com nossos colegas de outros países também. Plácido, obrigada. Muito obrigada novamente pelo Sim. convite. Desde já agradeço a oportunidade novamente, Adri, por tudo. Quero falar também que o nosso laboratório, nós fazemos parte de uma equipe aqui no Brasil. Hoje eu faço parte dessa equipe do Projeto Camarão, que ajudou a formar você e vários outros que estão assistindo a gente. Nós temos um curso também no Brasil. Quem tiver a oportunidade um dia de visitar o Brasil e conhecer como se desenvolveu a atividade aqui. Nós damos um curso há muitos anos e quem estão aí as redes sociais, você procura Projeto Camarão e vai achar muita informação a respeito de cultivo de camarão em sistema Bioflox. Então, fica um convite a todos a visitar as redes sociais e pesquisar sobre o nosso curso também aqui. Muito obrigado por tudo e foi ótimo. Toda essa explanação que a gente pôde dar. Obrigada, Plácido. E o curso da EMA, de produção de camarão com tecnologia Bioflox, é maravilhoso, hein? Recomendadíssimo. Pessoal que tem a possibilidade de ir, verdade? Eu acho que esse ano também, não sei como vocês estão, também é a mesma história, mas eu tenho certeza que logo quando tudo se acalmar. Ai, peraí. Tudo se acalmar, vamos voltar a dar o curso. O pessoal da EMA vai voltar a dar o curso. E o Manuel falou aqui: somos FURG. A gente tinha que criar aqui o hashtag. Vamos criar. Ó, abre o seu microfone, não, tá fechado. Sim. Vamos criar o hashtag aqui: somos FURG. Yeah. Gostei. Gostei, Manuel. Somos FURG. Filhos da FURG, todos. Isso Agradeço aí. muito, muito, muito a todos que me ensinaram sobre o biofloco, sobre o camarão. Tenho muito orgulho de ter participado do projeto Camarão. Sempre falo nas minhas conferências que eu sou filha da FURG e tenho muito orgulho de haver feito parte dessa equipe. Um beijo, meu amigo. Tchau, obrigada. Muito obrigado. Tchau, aguas seguidores. Hasta miércoles, outra live. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau, tchau.